Tertúlia. Meu boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 30 de abril de 2012, segunda-feira. O verbete é de número 2281. Ele tem 6 páginas, 50 elogios e 23 máximos. Eu destaco aí a divisão do detalhido, que tem 15 máximos. O tema é pseudo-racionalidade. A especialidade é autocogniciologia. Quem redigiu o verbete é a professora Rose, que está aí, disposta a qualquer coisa. Tenha cuidado com ela, porque ela é tradutora, né? Entende do assunto, né? Definição. A pseudo-racionalidade é a falsa razão, suposta racionalidade, ilusão cognitiva da consciência, homem ou mulher, atuando na autoproteção ao modo de mecanismo de defesa do ego, MDE, manifesto através de pensamentos, sentimentos, atitudes e ou atos na interação consciência-cosmos. A propensão ao carregamento pensênico no sem, as distorções pensênicas, as deformações da autopensenização, a razão refém das paixões, a razão submissa a atitudes irrefletidas, o arsenal autodefensivo do ego, o conflito entre a impulsividade e a razão, a coerção encoberta pela suposta razão, as emoções do bicho burlando subrepticiamente a racionalidade da consciência, os esquemas mentais da infância ainda vigentes na fase adulta, as atitudes emocionais autodefensivas, amigáveis, hostis ou ambivalentes. Eu li apenas um trecho da fatologia, que tem mais de 20 linhas. Agora, para a fatologia, a encriptação paragenética de ideias anacrônicas, as retrocognições trazendo à tona a estrutura autodefensiva do ego, a pseudo-racionalidade humana revelada pelos parafatos, o estado de afunilamento autocognitivo próprio da dimensão intrafísica restringidora da lucidez consciencial, mantido no período pós-dessomático, a retilinearidade da lógica multidimensional. Na argumentologia, nós temos o tópico da avaliação com 6 condições autoquestionáveis sugeridas com o propósito de favorecer a autoavaliação quanto à pseudo-racionalidade. Na tabelologia, nós temos 14 cotejos entre pensamentos, sentimentos, atitudes e ou atos pseudo-racionais e racionais. Na remissologia dos 15 verbetes, nós destacamos 5. Ilusão da regularidade, irracionalidade religiosa, irrazão, pseudo-profundidade humana e raciocínio falho. Frase enfática. O fato de a razão ainda ser influenciada pelos diversos fatores emocionais aciona os agentes autodefensivos internos, justificativas cosmoeticamente inaceitáveis da pseudo-racionalidade. Como você vem resolvendo o dilema da atuação dos impulsos subcerebrais sob a racionalidade pessoal? Qual percentual de pseudo-racionalidade você ainda mantém? Em quais áreas de manifestação? A bibliografia tem uma fonte bibliográfica. Agora, a mega análise aí, inclusive com a parte do João Aurélio, o João Paulo, nós temos aqui 20 itens bem claros. Ilusão, irrazão, idealização, irreflexão, distorção, pseudopensanidade, emocionalidade, impulsividade, ilogicidade, autopensanidade, autojustificativa, achismo, incoerência, lacuna e equívoco, autocogniciologia, autorraciocinologia, autodiscernimentologia, subcerebrologia e omissão.
Agora, o verbete do dicionário, que tem muita relação com o verbete da enciclopédia, impercepciologia. Eu chamo a atenção para as pessoas lerem aí, é a conclusão e a complementação. Vale a pena ponderar aí, que muita coisa também encaixa perfeitamente aí no verbete da enciclopédia da professora Rosa. Agora aqui, questionamento. Professor, os celtas tinham conhecimento de Atlântida? Como eles não deixaram quase nada escrito, fica difícil saber o que eles conheciam. Como a Conscienciologia vê o mito de Atlântida? E qual livro sobre a cultura celta o senhor me indica? Existe algum que seja da Conscienciologia? Olha, primeira coisa é o seguinte, o processo aí dos celtas é muito obscuro mesmo. Agora, eles participaram de uma série de culturas diferentes, nações diferentes, etc., e épocas diferentes. Agora, o mito da Atlântica é muita bobagem que tem sobre isso, é preciso ir com calma. Agora, sobre livros sobre o celta, o melhor é você telefonar para a Epígrafe, a nossa livraria que tem aqui, e perguntar quais os livros sobre o celta que eles têm. Eles têm, entre eles, uns dois livros muito bons sobre o assunto. Telefona para Epígrafe, é aqui no CAE. Professor, uma pesquisa retrocognitiva, muitas vezes, começa através de um gatilho, ou seja, a pessoa não estava esperando aquilo. Como proceder às autopesquisas retrocognitivas diante do fato de não saber verdadeiramente o que se busca? Primeira coisa é anotar tudo. Com o passar do tempo, aquilo começa a ter, assim, tomar corpo racional. Mas é preciso anotar tudo, não deixar nada de fora. Agora, a nossa verbetógrafa. Na parafatologia, página 2, linha 1 e 2. Poderia nos detalhar melhor e exemplificar a encriptação paragenética de ideias anacrônicas? Encriptação paragenética de ideias anacrônicas são ideias que a consciência teve, a pessoa teve em vidas anteriores e que foram muito marcantes e ficaram aí fazendo parte da paragenética dela. Essas ideias estão encriptadas porque muitas vezes ela já nem lembra mais disso, ela já esqueceu dessa questão aí, mas elas ainda fazem parte da parte mental somática referente à paragenética. Em Teoriologia, página 2, favor explicar a teoria dos mecanismos de defesa do trafar. Ah, sim, isso aí é bem interessante. A teoria do mecanismo de defesa do trafar, esse mecanismo de defesa, ele aparece muito quando a pessoa está passando pela condição de consciência cobaia do conscienciograma, lá na Conscius. Isso aí é uma coisa bastante comum. Nessa condição de consciência cobaia, ela fica bem exposta e vão aparecendo os trafares dela e muitas coisas que ela não quer ver ou vê e tenta camuflar. Então, aí aparecem as justificativas para aquela condição que ela vai dando aí. Ela vai procurando sempre esconder ou justificar aquilo. Muitas vezes acontece isso, tá? Eu já passei aí pela condição de consciência cobaia algumas vezes, e esse mecanismo aí, até a gente identificar, às vezes você acha que está sendo super racional, justificando lá tudo que está vindo à tona ali no consciência cobaia, e quando se dá conta, vê que é esse mecanismo aí que está atuando, a defesa do próprio trafar, o escondimento desse trafar. Ele é um pouco diferente aí do mecanismo de defesa do ego, porque aí ele é totalmente nosográfico. O mecanismo de defesa do trafar, ele é nosográfico, no caso. Em Efeitologia, página 3, o efeito halo da pseudo-racionalidade sobre o holossoma. A questão da pseudo-racionalidade sobre o holossoma é a questão das ideias, né? Por exemplo, uma ideia de apriorismo ou uma racionalidade, uma defesa pessoal do ego aí, ela pode ter efeito sobre os vários veículos de manifestação da consciência, tanto a questão mental, com as ideias, você não pensando numa retilinearidade racional, você tendo essa camuflagem aí das próprias ideias, essa alteração dos sentimentos, que seriam as emoções que viriam à tona também,
uma coisa influenciaria no outro, a própria energia, né, da pessoa que está utilizando da pseudo-racionalidade, e no soma, por exemplo, eu vou te dar bem um exemplo disso aí, você minimizar algumas coisas que acontecem com o seu soma, né, isso aí pode ter um efeito também em vários veículos seus. Isso aí seria a manifestação da pseudo-racionalidade em vários veículos da consciência. Agora, na perfilologia, página 4, qual é a explicação do termo naiver Wissenschaftler? Aqui seria, esse termo é um termo alemão, e ele quer dizer o pequeno cientista. É o cientista que está iniciando na questão científica, né? Então, esse seria o termo aí que eu peguei da cultura alemã. Isso aí seria a sabedoria do ingênuo, isso, da ingenuidade. Isso é que é. E aqui ele tem uma relação aqui na frente, quando eu não sei nem pronunciar aqui o nome. Algar's Psychology, né? É. Que seria a psicologia também do senso comum. Sim. Essas duas expressões aí, elas estão bem... É dos ingênuos. Bem ligadas. Sim, a psicologia dos ingênuos. A Comunex Nosso Lar, por ser uma Comunex Espírita, o que promove ressomas. Apesar de ser uma Comunex religiosa, ela é uma Comunex avançada, nela há universalismo. Olha, de qualquer maneira, lá é melhor do que a baratosfera. A gente vai dar uma resposta. Professor, meu pai é alcoólatra e não bebe há 15 anos. Ele nunca mais teve uma vida psicologicamente normal e já recebeu um diagnóstico inicial de possível esquizofrenia. E tem muita resistência à medicina. Às vezes ele tem momentos que parece uma outra personalidade que toma conta dele. É uma pessoa boa que ajuda bastante os outros. Não tem demonstração de violência alguma. É apenas um desvio de personalidade após os quais ele tem falha de memória. É como se fosse um processo contínuo de auto e hetero assédio. E ainda tem o agravante de ele frequentar um centro de Umbanda, que nós achamos que não é dos mais corretos. Poderia dar alguma orientação ou colocar no seu TENEPS? Nós vamos colocar no TENEPS. Essa pessoa aqui está falando do Rio de Janeiro, mas o pai é do Espírito Santo. Nós vamos colocar. Agora, ele tem assédio mesmo, ele está envolvido por assédio, a gente nota aqui pela situação. Vamos trabalhar, vamos ver o que, é que nós fazemos para ajudar. Agora, eu entrego aí a professora Rose para você aí, Arlindo, por favor. Rose, aqui na citaciologia, segundo aqui, o coração tem razões que a própria razão desconhece. Essa citação aqui eu peguei do Blaise Pascal, e eu achei bem interessante a história dele, aí, que ele também teve a questão da síndrome de Swedenborg, depois ele voltou atrás, né? Então, aqui nessa citação eu entendi o seguinte, que o coração tem razões que a própria razão desconhece, quer dizer... A emocionalidade, a questão do cardio-chakra aí, pode aparentar muitas razões que, racionalmente, elas não são nem conhecidas. A pessoa sentiu, teve aquele impacto, e ela poderá, através disso, buscar justificativas para, aparentemente, racionais para essas razões aí que ela buscou na parte emocional aí dela, sabe? Foi essa... questão aí que eu vi mais relacionada com essa... E na página 2, a sexta linha da página 2, o mecanismo da racionalização exemplificado na fábula Raposa e as Uvas, atribuída a Esopo. Essa fábula da Raposa e as Uvas é uma fábula aí também bem conhecida, que havia lá um pomar lá com lindas uvas, e a raposa estava passando, ficou com muita vontade de comer as uvas e tentou pegar, mas ela não alcançava. Daí ela pulou, fez umas 500 coisas lá e não conseguiu pegar as uvas. Então ela olhou para as uvas e disse, pois é, né? Mas parece que está verde, eu acho que não estão muito boas essas uvas. E ela começou a trazer uma série de justificativa pelo fato de não haver conseguido pegar as uvas ali que ela tanto estava desejando. E eu acho que essa fábula aí, ela tem bastante relação com a questão da pseudo-racionalidade em função da pessoa buscar justificativa para aquilo que ela não está conseguindo. Gente, agora eu quero falar uma coisa para vocês.
A ideia da Kátia está dando dividendo. Você sabe que até ontem nós tínhamos 19 dos 36 que estavam favoráveis a fazer um verbete por mês. Agora, o que você passa? Eu acabo de receber aqui da nossa professora Miriam Kunz, professor Walter, confirmo o compromisso de escrever um verbete mensalmente, conforme a sua listagem. Não me manifestei antes porque estou em Porto Alegre. Agradeço muito a oportunidade. Abraço. Miriam Kunz. Quer dizer, com essa, são 20. Agora, tem aqui a Dulce, também mandou dizer que está apta para a escrita de verbetes. Por incrível que pareça, não é isso? É isso? Também está apta. Que é do Otto Mendonça. Que o Otto também está. Pois é. Então, é a Dulce e o Otto, é isso? O negócio é esse? Mas e ela? Ela não deu a resposta. Ah, mas não, estou pensando que é ela também, não veio. Então é o Otto. Então o Otto não está aqui. Então a gente tem que colocar. Viu? Mas você não está na lista. Professor, vamos. Então você vai entrar na lista. Eu vou acabar de colocar aqui. É? Lista do quê? Eu estou por fora. Você não sabe o que, que é? Eu estava trabalhando essa semana, não vem aí. Lista do quê? Escuta. O caso todo assim, deixa eu ler tudo aqui de novo. Isso foi feito faz 3 dias. Professor Valdo, solução para priorizar o dicionário e parar de escrever enciclopédia para mim, para vocês fazerem a enciclopédia e eu vou fazer o dicionário. Um ano são 365 dias. 365 dias dividido por 30 vão dar 12 verbetes. Se 30 verbetólogos escrever 12 verbetes por mês, quer dizer, um por mês, nós temos 360 verbetes, que é o total anual. Então, verbetes de neo ou outros neoverbetólogos. Nós precisamos mais 365 verbetes. Haveria, então, estoque de verbetes prontos. Agora, com isso, tem uma listagem de 36, que o seu nome não está aqui. Você vai entrar? Você faz um por mês? Então, acabou. Então, ó, o Otto Mendonça... É pé de pato, mão de onça. Está entendendo? Vai. Está certo? Vai entrar aqui. Então, nós temos 37 e, até o momento, 21 pessoas. Professor Waldo, pode colocar o meu também. É? Pode colocar o meu também. Ah, é? Onde é que está o seu aqui? Ali na lista. Pois é, Cristina, deixa eu ver. Não, está aqui. Então, 22. Professor Waldo, aqui é a Sandra, aqui no B. Aqui. Pode colocar o meu também. Ah, você também? Onde é que está seu nome aqui nesse negócio? Sandra Tornier está aqui. Então, 23. Tá. Para 37, faltam 14. Professor Waldo, eu acho que o meu está aí também, Cristina. Você, por incrível que pareça, seu nome está aqui. Viu? 24. 24 a 37, faltam 13, tá certo? Valdo. Você também está aqui, será? Não é possível. Por incrível que pareça, Hernande Leite não está, então é 38. A venda está começando a render extras. Professor? Espera aí, deixa eu escrever isso aqui. Então são 38 para 25. Na falta letra 3. A aqui. Hein? Roberto Kunz aqui, ó. Confirmo também. Ah, você também? Por incrível que pareça, seu nome está aqui. Então está aí. Deixa eu contar agora que vocês já me confundiram tudo aqui. Valdo. Ah. Vou me também? Comprometer também. É você a primeira que estava aqui. Tá, pois é, vou ter que comprometer. Estava zerada. Então, gente. O seu está aqui? Não, tá. O seu já está marcado. Você está perdida. Eu vou marcar duas vezes, você faz dois por mês. Né? Agora professor. Aqui. A Mabel já está. Professor, é. Aqui no B, Nilce, eu também confirmo. É? Ela está aqui? Como é que é? Nilce Oliveira. Ah, não, ela está aqui sim, está zerada. Mais uma.
Então, escuta, nós somos ao todo 38 aqui. Então, deixa eu ver, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, gente, nós temos 38, tem 28, só 10 que não participaram. Agora, dos 36 básicos seus, aumentaram 2, tá certo? Então, nós estamos aí com tudo. Vou começar a ficar prosa com isso aqui. Entende? Eu terminei o primeiro volume, agora nós vamos fazer a revisão. Vamos ver se a gente publica o primeiro volume do dicionário antes do Natal. Entende? Para a gente ver com calma. E eu vou trabalhar mais, então. Vocês estão me colocando, é um serviço na mão. Sabe? Eu não sei se eu fico alegre ou se fico danado da vida. É isso? Está aumentando meu serviço. Agora, para você, podemos afirmar que uma pessoa que acha que é racional, porém frequenta qualquer tipo de seita, doutrina ou religião, está na condição de pseudo-realidade nessa dimensão, na intrafisicalidade? Olha, qual a intenção dela em frequentar esses locais? Tá? Pode ser que ela tenha ido lá na questão de infiltrada para ajudar, mas pelo que a pergunta aí que você me envia, eu acho que é bastante difícil. E nesse caso, eu ainda vejo ela usando bastante a questão da pseudo-racionalidade. Sinergismologia, página 2, terceira linha. Poderia ampliar o sinergismo, afetividade, sadia, razão? Esse sinergismo simboliza a constituição teática da dupla evolutiva? Sinergismologia, só um momentinho, por favor. Dois, né? Ah, já achei aqui. Sinergismo... Afetividade, sadia, razão. Razão. Olha, esse sinergismo aí, ele estaria bem ligado à condição mais sadia aí da dupla evolutiva, porque seria uma afetividade sadia, os dois usariam a própria razão aí para fazer assistência, começando um com o outro e depois expandindo aí para... para o cosmos. Eu acho que esse sinergismo aí, ele está bem relacionado, como você falou, com a questão da dupla evolutiva. Agora, crescendologia, página 3, a outra página. Sim. Terceira linha. O crescendo racionalidade superficial, dermatológica, rudimentar, lacunada, e a racionalidade substancial, avançada, para a científica completa. Sim. Olha, esse crescendo aqui da racionalidade, pseudo-racionalidade aí, lacunada, rudimentar, né? Eu vejo ele muito relacionado ainda com a nossa condição de pré-serenão vulgar, que ainda está trabalhando para aprofundar aí, ter esse crescendo aí na racionalidade. E o segundo aqui, que é a racionalidade substancial avançada para científica completa, eu vejo aí mais relacionado à condição do desperto aí para o próprio serenão. Principalmente a condição aí do serenão. Então, é um crescendo que a gente começa aí com princípio consciencial. Quando começa aí a desenvolver algum grau, algum nível de racionalidade, ainda é muito pequeno, muito superficial, bastante dermatológica. Não há profundidade, muitas vezes, até na própria pesquisa, para ver o que é racional e o que não é. E, com isso, a racionalidade ela não é inteiriça. Há lacunas, como há lacunas na pensinidade e há lacunas na própria racionalidade. E aqui eu vejo como ele vai crescendo, né? À medida que a consciência vai avançando na autopesquisa, ela também vai avançando nessa racionalidade aí um pouco mais ampla, para científica e completa, que eu vejo aí que já é na condição do próprio serenão. Enfatologia, página 1, a última linha. Uhum. A racionalidade da pessoa desesperada. Ah, isso aqui... Olha, você coloca aí... Não é o Arlindo, não, hein? Não. Olha, eu não estou vendo ninguém aqui hoje nessa condição aqui, não, tá? Mas você pega uma pessoa que ela levou um choque ou ela está desesperada por algum motivo... e ver o nível de racionalidade, qual é o nível do raciocínio que ela vai ter. Olha, a tendência geralmente é mais para a irracionalidade. Ah, então, seria essa racionalidade da pessoa desesperada. Simplesmente
É difícil ser racional nessa condição. Agora, ainda em Fatologia, página 2, a quinta linha. O argumento de reforço na estrutura autodefensiva do ego. Sim, o argumento de reforço na estrutura autodefensiva do ego é quando você quer defender, se defender de alguma coisa e busca fora, ou até dentro de você, algum argumento que pode reforçar, contribuir para essa autodefesa que você está querendo praticar. Tá? Bom, por exemplo, eu citei aí o caso da Consim Cobaia, às vezes ela vai pegar uma fala de alguém lá para tentar justificar o trafar dela. Então, isso aí pode acontecer. Isso aí eu vejo um exemplo aí que eu já passei aí por esse exemplo, tá? Rose Ivanki, você poderia aprofundar meus parabéns, pegando as palavras aqui da nossa linha, os parabéns do lado. Tá? Queria que você fizesse aqui na segunda linha, página 1, o conflito entre a impulsividade e a razão com, na sexta linha, as memórias emocionais influindo na racionalidade pessoal. Fazer esse contraponto aí. Primeiro, só um minutinho, Ivan. O conflito entre a impulsividade e a razão, né? Isso, segunda linha. Na sexta linha, as memórias emocionais influindo na racionalidade pessoal. Certo. Bom, esse conflito aí pode ocorrer quando a pessoa é impulsiva. Ela quer ser racional, mas ela acaba sendo impulsiva. Então, há um conflito, porque não há uma... eu vejo assim, a pessoa impulsiva, dificilmente ela consegue ser racional. Tá? Então, há esse conflito aí. Ela tem essa questão dela, que é a própria impulsividade, e há um choque com a questão racional que ela quer desenvolver, ou quer ser racional com respeito a... aquele item lá que ela está querendo falar. E as... qual que você falou aqui? As ideias? As memórias emocionais. As memórias emocionais, elas estão muito ligadas, eu vou falar dessa vida aqui, né? Às vezes algum choque, alguma coisa que a criança teve. Então isso fica como uma memória emocional, um trauma, até um acidente pelo qual a pessoa passou. Então, aí são essas questões aí da memória emocional. Essa memória emocional, ela pode influir na racionalidade da pessoa. Comigo, eu lembro que uma vez eu passei por um acidente bastante grave aí, e eu buscava, assim, tudo que é razão para mim não passar por aquele local de novo. Então, havia essa memória emocional. Primeiro, eu não havia me dado conta disso. E depois, lógico, quando eu me dei conta, eu procurei solucionar isso aí. Mas a pseudo-racionalidade, às vezes, pode acontecer quando a pessoa ainda não está lúcido também para aquele fato. Porque a partir do momento que ela começa a ficar lúcido sobre aquilo e ela busca solucionar, ela acaba saindo aí da questão pseudo-racional, né? Obrigado. Rose, aqui na página 2, na Fatologia, décima linha, você fala, a pseudo-racionalidade... acobertando vergonha da condição humana. É a justificativa da própria Consim com algum trauma que ela traz aí da paragenética, e ela usa a pseudo-racionalidade porque ela tem vergonha dessa condição humana. Às vezes, no extrafísico, ela podia estar numa condição até um pouco melhor, e na condição humana aí ela está com a restringimento intrafísico, né? Pode ocorrer isso aí da pseudo-racionalidade. É o que você fala da pseudo-racionalidade da Consciex, né? Hora você fala também, né? Também tem a da Consciex, E aqui também, na página... seria já na condição de Consim. Ela não sabe do que é, mas ela usa esse artifício. Aí na página 4, na masculinologia e na femininologia, você colocou na segunda linha, o jurado e a jurada. Fiquei curioso. Sim. É esse do jurado e da jurada... Inclusive, tem um filme chamado... Peraí, só um pouquinho, deixa eu ver. Bom, eu vou falar, depois eu vejo o nome do filme aí para você. A pseudo-racionalidade, ela também está envolvida bastante com o direito, embora eu não tenha, acho que, colocado aí a questão do direito na interdisciplinologia. Pode ocorrer com o jurado, a jurada, e também até o juiz, advogados, por aí afora. Tipo assim, ó, no questão do jurado, dependendo como é que é o réu, às vezes ele vai reagir ou dar o veredito de acordo com como é que é o,
como aparenta ser o réu. Então, aí que eu vi a questão da pseudo-racionalidade. É, o filme é... Só um momentinho que eu te passo aqui. Pera. Oi? Tem o 12 Homens e uma Sentença que fala... Não, é... Que aborda bem essa parte dos jurados, né? É. Mas esse aqui é aquele... A Espera de um Milagre. É, esse filme aí, ele ilustra bastante a questão da pseudo-racionalidade. Como é que era a pessoa que estava sendo julgada fisicamente, né, eram brutamontes, e como os jurados reagiam a essa aparência ali do réu. Então, não era a questão do fato racional, mas sim a emoção que estava envolvida e a aparência da pessoa. Eu falei desse 12 Homens e uma Sentença, que é um filme clássico, né? Ele até em preto e branco, que mostra justamente o jurado discutindo sobre o veredito, muitos assim, preconceituosos, né? Que é um garoto sendo acusado de assassinato, e iam dar um veredito, estava assim, 11 contra 1, e esse 1 foi quem deu o contra-argumento, falou, vocês estão resolvendo uma coisa assim, sem nem pensar. Sim. Aí começou. Aí o filme é todo ali na sala dos jurados, né, que é onde eles ficam para tomar a decisão, fazer o voto deles, né, secreto deles. E aborda bem isso, né? Um é pela aparência, o outro quer ir embora para casa logo, eles não estão nem. E o rapaz ia ser condenado de morte, né? E nesse filme aí, esse que eu te falei aí também, a pessoa foi condenada, né? É, em função da emoção também que havia muito ali no com os jurados, né? Às vezes eles estão fazendo julgamento até de um crime hediondo, mas às vezes o réu não é o culpado, mas todas as evidências indicam para ele, que foi no caso desse filme. Então, há aquela comoção, né? E isso aí atrapalha a questão racional ali no júri. É, a própria pseudo-racionalidade ali no direito, vê um advogado um promotor, alguma coisa assim, ele vai buscar argumentos bem racionais para incriminar a pessoa, e nem sempre é isso que acontece. Ou, às vezes, até o advogado de defesa buscando argumentos aí muito racionais para absolver quando realmente a pessoa é responsável pelo crime, né? Então, isso aí eu vi que, na pesquisa, aí, eu vi que tinha bastante relação com essa questão aí dos jurados. Rose. Opa. Vai lá. Na primeira página, na fatologia, na segunda linha, o conflito entre a impulsividade e a razão. O conflito entre... Como é que... Fala. Não, na primeira linha, perdão, esse já foi. Desculpe. A razão refém das paixões. Como é que é isso? Olha, Tânia... Como é que é refém? Refém, quer dizer, tá, tá presa, né? Sim. Como é que é a razão? Eu vejo assim, ó, quando há paixão por trás, a razão diminui, ou ela até se extingue. Então, aquela pessoa que ela é muito impulsiva, como tem no item seguinte, ela tem as atitudes aí bastante refletidas, ela não pensa, ela age por impulso, ela usa a parte emocional dela aí vem muito à tona. E eu vejo aí que, nesse caso, a razão dela... ela está refém das emoções dela. Então, as emoções estão preponderando na manifestação dessa pessoa. Dá para entender ou não? É difícil até dominar. É difícil isso acontecer assim a 100%, um para um, e é difícil entender como é que você fica dominado pela emoção, emocionalidade. Olha, a gente já teve essa discussão aqui, né, em outro verbete. Eu vejo o seguinte, Tânia. Acontece um fato que mexe muito com a pessoa, um fato que diz muito diretamente com ela. Por exemplo, uma mãe com filho, teve um acidente lá com o filho, ela está fazendo alguma coisa, e ela acaba... ela acaba não se tornando racional. O mais... natural que acontece, ela agir por impulso. Não quer dizer que essa ação por impulso esteja totalmente errada. Por exemplo,
A pessoa está passando, a criança vai cair no buraco, o ato, ela leva aquele susto, mas no susto ela pega ele pela mão e salva. Então, não necessariamente que isso possa acontecer, mas geralmente, quando está a emoção por trás, a razão ela se torna assim, bem... Refém. Refém. Ah, obrigada. Rose, muito obrigada. Também na coloquiologia, eu estou fazendo isso para seu próprio bem. Mas isso também não é neutro, ele realmente pode estar fazendo para o próprio bem. Olha, eu coloquei isso aqui na... Eu só estou fazendo isso para o seu próprio bem, né? Isso aqui eu vi bastante como do raciocínio pseudo-racional mesmo. Dá assim, uma conotação até de superproteção. Porque, às vezes, tem que ver se o outro está pedindo que faça alguma coisa por ele ou se isso aí é uma justificativa para atender o próprio ego da pessoa e não para atender as reais necessidades do outro. Tá? Assim, tem uma parte que ele faz de, vamos dizer, negativo, mas pode, talvez, ser positivo. Mas aqui está dando um enfoque negativo. Que está fazendo o próprio bem, mas não está, ele está camuflando aí. Eu vejo assim que na questão pseudo-racional, muitas vezes até as atitudes, os atos, eles estão parecendo, eles têm essa casca, essa camada que parece que está tudo certo. Essa frase mesmo, ela chama atenção para isso. Aparentemente está tudo certo, mas por detrás disso, qual é a intenção da pessoa? Será que é para o próprio bem do outro ou ela está fazendo aquilo para o próprio bem dela, né? Então, essa frase ela está aí mais como querendo dizer isso, querendo apontar para isso. Tá, ok, obrigado. Okay? Rosê, aqui não há, por favor. Na fatologia, na quarta linha, os esquemas mentais da infância ainda vigentes na fase adulta. E também a frase seguinte, as atitudes emocionais autodefensivas. É reflexo, né? Sim. Os esquemas mentais da infância ainda vigentes na fase adulta. Eu já comentei sobre isso, e isso aí significa o seguinte, que são aqueles ou traumas da infância, ou choques que a criança pode ter nessa fase infantil, ou alguma ideia que ela teve, eu vejo às vezes assim, até com a minha neta, às vezes quando fala alguma expressão assim, é bem interessante, porque ela pega aquilo ao pé da letra. Está tudo azul, é como se tivesse então pintado tudo de azul mesmo. E são esses esquemas aí que estão na infância, e a pessoa cria uma ideia para justificar aquilo que ela ouve, que muitas vezes ela não entende, mas ela busca uma justificativa dentro dela. E esses esquemas mentais, eles perduram, eles não é porque você passou da fase infantil que isso vai terminar. O problema é a falta de abstração da criança e do adulto criança. Sim. Não tem abstração. Então, isso aí pode ocorrer que esses esquemas aí que ela desenvolveu na infância ainda vão estar presentes aí na fase adulta dela, né? E o seguinte são as atitudes emocionais autodefensivas. Essas atitudes emocionais, ela pode ser amigáveis, que elas não têm, não agridem o outro de nenhuma forma, né? Até vem cá, como eu falei lá da exemplologia do político, dá o tapinha nas costas, o abraço. Então, é algo amigável, mas é uma atitude autodefensiva. Muitas vezes, até para o outro não entrar mais fundo na intraconsciencialidade da pessoa. Essas atitudes também podem ser hostis ou ambivalente. Ambivalente seria também no caso da pessoa assim, que ela se fecha. Ou ela tem horas que agride, tem horas que ela... parece muito amiga, isso aí seriam atitudes pseudo-racionais, né? Atitudes defensivas do ego. Eu estou fazendo o fichamento no holociclo da pasta de retrocognições e eu tenho lido lá as matérias daquele psiquiatra lá, o Brian Weiss, sobre TVP, né? E muitos traumas da infância, ele já atendeu 2.500 casos, 3.000, E são resolvidos com a TVP. E o que você acha da terapia de vidas passadas? Olha, eu acho o seguinte, que as retrocognições, pelo menos eu vou te falar do meu caso, as retrocognições que eu tenho tido, elas têm tido com um propósito.
Muitas vezes, para mim, estudar determinado traço da minha personalidade, outra vez, para mim, ver que tinha um trafor lá que eu não estou usando agora. Eu vejo que elas têm um sentido de estarem acontecendo. Quanto à terapia de vida passada, muitas vezes vai ocorrer a evocação de coisas ouvidas do passado que são da pessoa e que não necessariamente vão ajudá-la nessa vida. E também pode ocorrer aí que haja uma assimilação das experiências da pessoa que está fazendo e da pessoa que está ali, tendo ali, ou aparentemente tendo as retrocognições. Então, eu vejo assim que, para esse caso aí, aqui tem que ter bastante cuidado, né? E ver aí até que ponto isso pode trazer ou contribuir para ajudar aí a pessoa mesmo. Tá? Porque nas matérias, é justamente o problema da pessoa que é focado e é direcionado para isso, né? E pelos resultados tem obtido assim muita eficácia. É por isso que eu estou te perguntando. Olha, assim, eu sinceramente eu não sei mais a respeito do assunto, né? O que eu sei é muito pouco. Eu também nunca fiz nenhuma terapia nesse sentido para poder te falar assim. Nem eu fiz também. Tá. Então, eu não sei se alguém quiser comentar alguma coisa. Professor, quer falar disso. Alguma coisa, professor? Não, eu quero falar aqui do. O senhor sempre diz que é bom usar branco. Uma vez aconselhou uma mulher na tertúlia a ir a um encontro que havia marcado usando roupas brancas. Mas muitas vezes o senhor também diz que tem muita superstição, amuletos, dentre outras coisas, que são apenas muletas, que não devemos nos prender a isso, que é secundário. Até que ponto é importante a influência das cores? Se eu estou preparado para uma determinada situação ou fiz a minha parte, independente de como me visto, a probabilidade de alcançar isso não seria a mesma? Em termos, vamos devagar com a dor. Cada caso é um caso, cada contexto é um caso, cada contingenciamento nós temos que estudar. Vamos supor que você tem um objetivo para alcançar. Você vai encontrar alguém, ou uma situação, um ambiente, uma equipe, alguma coisa. Você pode levar 5 fatores positivos para aquilo, ou pode levar 50. Branco seria um fator positivo para qualquer coisa que você for encontrar com alguém. Mesmo que você vá encontrar com uma turma de racistas americanos, do jeito que o cara fez comigo em New York. Que ele queria saber se eu era brasileiro mesmo, para poder se ia meter o pau nas minhas coisas ou não. Aí ele começou a perguntar sobre Pelé, qual o nome dele, né, para ver se eu era brasileiro mesmo. Porque se eu fosse brasileiro, usando branco está tudo certo. Agora, se fosse americano, ou a situação, o negócio ia dar para trás. Isso é um taxista comigo, ele parou o carro para falar isso para mim. Vocês estão entendendo o racismo? Nos Estados Unidos, às vezes, quem é mais racista são os pretos. É aqueles que eles chamavam de colored. Essa é a verdade nua e crua. Minha mulher vai lá, em New York, perto da Wall Street. Ela vai lá e se interessou muito para comprar uma peruca que estava lá. Uma coisa até muito bem feitinha, bem arrumada. Ela entrou, olhou aquilo tudo, estava lá rodando assim, quando chega aquele enorme homem, colored, quer dizer, pretão mesmo, grandão, negão, chega para ela e fala assim, nós pedimos a senhora para se retirar, porque aqui não é para a senhora. Quer dizer, eles fizeram, perto da Wall Street, um lugar que vende peruca só para pessoas de cor, lá que eles chamam de preto, colored. Isso aconteceu com a minha mulher, eu estava lá, eu nem entrei. Se eu entrasse, ia ser pior, porque tudo de branco, barba branca, chapéu branco, ia ser um auê. E outra coisa, eu teria que falar umas verdades para aquele povo. Né? A Graça saiu quietinha, só olhou assim, ó, de soslaio, caiu fora. Então, vocês vejam, o negócio de branco, como o preto, o pretinho básico, tudo isso pode criar problema. Depende do contexto. Agora, vamos pensar bem, coloque na sua cabeça isso. Você tem um compromisso. Você pode levar 10 fatores positivos ou pode levar 20. Agora, você, por exemplo, o branco, a primeira coisa boa que tem dele, mostre que você tem higiene. Ninguém que usa branco vai sair sujo na rua, porque vê logo. Se tiver alguma mancha de cocô, vai ver logo. De comida, vai ver logo. Então, veja, a primeira coisa, mostra limpeza, mostra higiene, asseio. Começa por aí.
Então tem uma série de condições, não é qualquer pessoa que tem gabarito está usando branco, não. Agora, a barba branca, então, ainda é pior. Chapéu, ainda é pior ainda. Se ter testosterona ou progesterona, né? Alguma coisa de outro tipo de hormônio que fixa a situação, senão não vai dar, não. De modo que, vê se você me entende. Agora, que tem muita besteira, muito amuleto, muita coisa que deve julgar fora, que é mito, que é superstição, que é tolice, que é banalidade, não há dúvida que tem. Agora, por exemplo, no meu caso, você olha bem, eu me defino quando encontro com a pessoa, estuda de caso pensado. Tenho sempre roupa branca, visto hoje, ó, hoje eu estou com essa blusa porque o negócio estava frio, de manhã estava 10 graus. Por isso que eu estou trabalhando desde madrugada, então tem que ter uma blusa. Mas eu tenho sempre uma blusa aqui contra o processo do câncer que já me deu aqui, que eu tenho que evitar por causa das lâmpadas e por causa do sol. Então isso é um negócio feito na China que me ajuda. Então eu uso uma blusa enorme, maior do que eu. Um dia desses quiseram mudar e falar assim, não, nós queremos arranjar uma mais justa para você. Eu virei para a pessoa e falei, você é boba ou você é assim mesmo? Você nasceu ontem? Na minha idade, quanto mais larga a roupa, melhor para a gente. E essa blusa, ela tem que ser larga, porque ela faz calor demais. Que ela você entra dentro de uma roupa de astronauta. Ela é espessa, é roupa, o tecido é de astronauta mesmo. Então ela é espessa, faz um calor danado. Aqui em Foz, como faz mais calor do que frio, a gente fica transpirando. Então quanto mais ampla seja, não pode ser moda godê, etc. tal. Tem que estudar para você andar lá dentro. Isso é que é o ideal, entende? A pessoa não raciocina por aí, ela não sabe como é, o que eu estou usando. Agora veja, com isso eu me defino, em qualquer lugar. Agora, a melhor coisa que tem é eu ir de chapéu branco, barba branca e roupa branca inteiro. E eu vou, porque eu não vou mudar. Como é que fica? Então eu não vou. Inteiro já é uma besteira mesmo. O ideal é fazer uma cremação. Então a cremação é uma coisa bacana, não é isso? Agora aqui, para ver Betoque. Em tabelologia, página 5. Poderia aprofundar o item 10 da tabela? Ah, o item 10 da tabela a gente acabou mudando, né? É. Em vez de racionalização dos sentimentos, nós colocamos aqui racionalismo dos comocionalismos e análise mental somática dos sentimentos. A gente achou que assim fica mais... fica mais característico do que seja a pseudo-racionalidade e o que seja aqui a racionalidade. Tá? O racionalismo dos comocionalismos seria racionalizar as comoções que a pessoa tenha, em vez dela pegar e fazer uma análise mais mental somática desses sentimentos, dessas emoções que porventura ela esteja sentindo. Seria isso que está querendo dizer aqui no item 10. Em efeitologia, página 3, primeira linha, por favor. Relate o efeito halo da pseudo-racionalidade sobre o holossoma. Você já tocou? Bom, eu já falei disso. Já, mas torna a falar. Mas eu vou falar um pouquinho mais disso. Uma das coisas aí que pode acontecer é uma determinada ideia que a pessoa tenha, uma justificativa, que aquilo acaba afetando os outros veículos, tanto as emoções dela, quanto às energias e até o próprio soma. Porque aí, isso aí seria a questão do efeito da pseudo-racionalidade sobre o próprio holossoma. Bom, eu acho que é isso que está querendo dizer aí a questão do efeito, né? Que a racionalidade, a irracionalidade, a pseudo-racionalidade, ela não diz apenas a um veículo de manifestação da consciência, mas ela abrange e acaba abarcando todo o holossoma. Em numerologia, página 3, primeira linha, o que seria a racionalidade cavilosa? Esse não tem dicionário em casa. Isso aí é um item que está no dicionário, né? Ele tem a ver com a questão da incoerência do próprio... ilogicidade que a pessoa pode ter, má intenção. Os equívocos, má intenção.
Então, a cavilosidade está mais relacionada à parte assim, bem nosográfica, com respeito à má intenção da pessoa. Rose, na página 2 da fatologia, a oitava linha, aí você coloca pseudo-racionalidade evidenciada no teor do discurso pessoal, desde a linguagem não verbal, gestos, estilo, as argumentações verbais, vocabulário e tom de voz. Você poderia explicar? Oitava linha. Tá, já encontrei, sim. Como é que é a maneira da pessoa se comportar, os gestos que ela pode ter, o estilo e argumentações verbais, vocabulário e tom de voz. A pseudo-racionalidade no tom de voz, muitas vezes, ou é aquela voz imperativa, taxativa, aquela voz forte, para defender a ideia, tá? Ou então aquela voz assim, mansa, tranquila, que também é uma maneira aí de retirar a atenção do conteúdo, impondo aí a forma de falar, né? O estilo também, o estilo pessoal, né, na questão das argumentações, como é que a pessoa vai defender as ideias dela. Isso aí também a gente podendo analisar ou ficando mais claro, observando como é que é isso, a gente pode observar aí se ela está realmente sendo racional ou usando tudo isso aí como artifício para justificar alguma coisa aí que ela está tentando defender. Bem. Rose, eu queria fazer uma pergunta para você, mas saindo um pouco aí, porque como o Valdo falou, você trabalhou na tradução do Projeciologia, né, para o espanhol, com o Luiz e tal. Eu queria saber um pouco como é que foi seu envolvimento com a língua espanhola nessa vida. E se tem outras línguas aí também que você fala, mas como é que foi seu envolvimento com o espanhol? O meu envolvimento com a língua espanhola foi bem interessante, porque eu não sabia falar nenhuma palavra de espanhol quando eu fui para a Argentina. Eu tinha o meu parceiro lá, o meu ex-parceiro era lá da Argentina, eu mudei para lá. Eu lembro que foi muito engraçado que no ônibus eu fui lá, eu queria comer alguma coisa, estava escrito empanadas de pojo, sabendo o que era esse negócio de pojo. Empanadas, muito menos. Então, eu não tinha nenhuma ligação em princípio. Mas na infância, eu acho que eu devia ter uns 6 anos, mais ou menos, no terminal lá de ônibus de Joinville, tinha aquelas caixas de maçã. Eu acho que, para mim, assim, aquilo vem daquela época lá. E estava escrito, como eu lia, manzanas argentinas. Eram as manzanas argentinas. E, bom, isso aí também ficou gravado em toda a minha vida, mas também não procurei estudar mais o espanhol, por isso que eu te disse, quando cheguei lá na Argentina, eu comecei a estudar mesmo o idioma por conta própria. Eu gostava de escutar o que as pessoas falavam na rua para aprender como é que elas falavam. Não era o conteúdo da conversa. Caje cangacho. E peguei muito, eu gosto muito de dicionários, pegava muito dicionário, eu lia dicionário mesmo, escutava uma palavra lá, ia procurar no dicionário. E eu comecei a estudar o idioma mesmo morando lá, porque em casa não havia necessidade de falar espanhol, mas na rua sim. Até que eu comecei a dominar bastante o idioma espanhol e para mim ficou quase como um segundo idioma. Eu comecei a também... Agora, nessa ocasião, você morava em qual bairro em Buenos Aires? Bairro Flores. Ah, sim. No centro de Flores. Então, isso aí ajudava. Ajudava. Porque lá o espanhol é um pouco melhor. Sim. E daí eu comecei também a estudar o idioma, estudava o que eu via na rua, estudava por conta própria em casa. E houve uma coisa assim, que, para mim, me chamou muita atenção lá, foi a questão do holopensene, a pressão de um holopensene para a gente aprender o idioma daquele determinado país. Porque me vinham frases, primeiro palavras, depois frases completas, de um espanhol correto. E eu perguntava lá, até perguntava para o Luiz, olha, isso aqui tá, como é que é isso? Está correto? Eu falava lá a frase, eu escrevia, né? E ele dizia, não, está correto. Então, isso aí veio, vinham essas palavras. E aquilo me ajudou muito na aprendizagem do idioma. E depois também começaram lá as aulas de PC, que aí eu tive que, sim, assim, aprender cada vez mais, né? E
com isso também já estava entrando na questão da tradução. E a tradução também ocorreu muito disso, de virem, às vezes, era bem interessante, porque eu tinha que comprovar que o que eu estava falando era correto. Tradução é que exige mais a cognição do idioma, sim, conhecimento. É, e também o pessoal, assim, não dava moleza, né? Você falou... Não é tradução aqui, não é tradução de intérprete que eu estou falando, não, é de escrita. Mas de intérprete é dureza, meu amigo. Não, piora, né? Pode criar muita gafe. Mas agora, a escrita é que é o bairro, porque fica, é o registro. É. E daí a gente também assim... O intérprete às vezes fica porque eles gravam, mas você sabe, coisa falada o vento leva. Já foi, já era. É, eu já fiz a tradução de intérprete aí para o pessoal que veio uma vez num... Pois é, mas eu a primeira vez que saí do país foi para ir à Argentina para ser intérprete espanhol. E para morar agora, lá... perante ministro do Perón, o negócio era sério, tudo ali, com o povo todo. É, uma das coisas também que me ajudou muito, eu comecei a estudar muitas coisas do próprio país. Isso aí me ajudou, eu morava em Flores, daí eu quis saber, ó, a praça primeiro era muito feia, né? Eu queria saber o que aconteceu naquela praça, então eu comecei a estudar isso aí, foi bastante interessante ali, isso me ajudava muito, muito mesmo. Agora, uma coisa boa é que Buenos Aires é a capital das livrarias, né? Um dos lugares que tem mais livros e livrarias per capita. Quando eu saí de lá, já não estava acontecendo, mas quando eu cheguei lá, uma coisa assim que me encantou e me chamou muita atenção é que a gente entrava no ônibus, esses ônibus coletivos, e lá tinha um jornalzinho. Ia no supermercado, na caixa do supermercado, tinha um jornalzinho. Eu sei que, olha, tinha uma época que eu estava com uma pilha de jornalzinhos em casa. E aquilo o pessoal costumava pegar o jornal e ler muito. Então, essa questão da leitura, e muita leitura, isso aí me ajudou muito mesmo. Agora, Rose, você falou das inspirações que vinham lá, né? Enfim, não deixa de ser um processo de consciência que está aí, né, inspirando e tal. Tem mais alguns outros fenômenos parapsíquicos, assim, que você se lembra, que foram mais ostensivos com você nesse processo? Olha, esse parte aí foi muito interessante, principalmente essa questão aí. E eu lembro que uma vez tinha uma palavra do Projeciologia, era parasonia, se não me engano. E o pessoal tinha feito a tradução errada, e eu estava querendo teimar que aquilo estava errado. Porque parecia como parasono, se você fosse traduzir do espanhol ao português, né? Mas como comprovar, se eu não era nativa do idioma, que aquilo lá estava errado? Naquele dia, eu lembro que eu estava cansada, eu tinha trabalhado muito com o livro assim, a tarde inteira, eu pensei, vou sair para espairecer um pouco. E a uma quadra ou duas de casa ficava a Livraria Gene. E, bom, para espairecer, eu entrei na Livraria Gene. E fui direto num livro de neurociência. E abri a página do livro e estava lá a palavra. Mas, olha, gente, aí não foi racionalidade, foi pseudo mesmo, porque eu pulei dessa altura. Eu anotei a página do livro, foi muito... Anotei a página do livro, tudo certinho, a estante que estava, cheguei em casa. Ganhei essa. Daqui. Ganhei essa. Essa aí foi muito marcante. Outra coisa eu fazia, assim, que eu não gostava muito de passar roupa, e eu tinha, às vezes, um bocado de roupa para passar em casa, então eu colocava uma folha em branco, desenvolvia uma técnica, e ficava lá. Como eu fazia um trabalho, passar roupa é um trabalho mecânico, a mente acaba se abstraindo. E nessa abstração, eu trazia, às vezes, muito parágrafo de do livro. Então, vinha aquela ideia, eu ia lá, colocava, e, lógico, depois eu confirmava com o pessoal, olhava no dicionário e estava... Geralmente, estavam corretos. Então, isso aí aconteceu muito comigo. Foram outras, assim, mas, às vezes, a questão de energia, tudo, expansão. Mas isso aí foi muito marcante. Quais foram as maiores dificuldades na tradução? Bom, as maiores dificuldades na tradução... Nas nossas coisas, que eu sei no meu contato, eram certas ideias de neologismo que vocês se enrolavam. É isso aí. Você era neologismo. A gente vinha, o professor... Eu criava a palavra e a hora que ia lá... Era a Sabe o que acontecia? O neologismo, nem sempre ele é... O mais importante é que ele seja traduzido. O melhor, muitas vezes, é ele deixar tal qual no idioma nativo. Então, eu acho que foi isso mesmo, porque a gente vinha com uma lista com o professor Valdo. Eu lembro, porque eu passei os apertos do meu lado aí com ele. Eles me davam um apertão lá, professor, daí o que sobrava, eles chegavam no senhor. E ficavam, né? E eu lembro do neologismo, acho que foi a parte neologismo, mais... Neologismo, às vezes, é problemático.
Professor, recentemente aflorou em mim o medo de avião, de modo que na véspera de minhas viagens sinto bastante incômodo. Cardio-chakra descompensado, durmo muito mal à noite e acordo com ressaca energética e estômago embrulhado. Creio que estou começando a querer rememorar algum trauma passado, onde minha vida foi interrompida abruptamente e me separei de pessoas queridas. Poderia comentar? Pode ser. Eu já encontrei alguns casos que a pessoa tinha problema com o avião porque tinha morrido dentro de um acidente. E não estava pilotando nem nada, não. Era passageiro mesmo. E a pessoa lembrou disso. Entende? Às vezes pode ser uma coisa dessa aí que está acontecendo aqui com a pessoa. É uma senhora aqui que está falando isso. Pode ser. Rose, falando isso da tradução, aquele caso do escorrendo igual quiabo, que eles ficaram um tempão para traduzir isso. Eu fiz o seguinte naquele caso ali, eu não lembro nem como foi traduzido, mas eu mostrei o que era um quiabo. E cortei lá o quiabo para ver como é que era, porque era o quiabo não existia lá mesmo, sabe? Então, quando o pessoal chegou aqui, uma vez eu fui numa banca, aí peguei um quiabo, mostrei o que era. E a gente, às vezes, encontra uma palavra, por exemplo, maracujá, né? Era uma... bastante difícil, não existe maracujá na Argentina, até que eu descobri que o maracujá era a fruta de la pasión. O grapefruit também, era o pomelo, né? O pomelo rosado, o pomelo. A sua área. A sua área. Sim. Mas chama-se em espanhol fruta de la pasión. Só que, assim, fala maracujá, ninguém sabia, e você não tem, às vezes, um referencial. Até que foi muito tempo para conseguir. Na Argentina eles chamam Mubucuraiá, que é em Guarani. Mas isso não seria no Paraguai? Não, na Argentina. Tá na Argentina. Mas agora, me gusta mais La Pasión. É porque porteio, não é isso? Sim. Porteio tem que ser La Pasión. La Pasión. Daí é que vem o maracujá, do Guarani. É do Guarani, né? Então, tiveram algumas palavras assim, que essa do quiabo, aí, ter quiabo no psicossoma, era a expressão, né? Essa aí é brava. Foi danado explicar agora, o que era quiabo. Quem falou isso para mim? Resvaladiço, ficou. Ele é que falou. Foi. Sério, não, né? Mas você sempre teve quiabo no psicossoma, é fácil você vir aqui. Então ficou. Escorrega. Você trazia o resbaladiço, sei lá, o que escorregadio, mas eles queriam saber o que era o quiabo. Então a solução aí foi mostrar o quiabo aí para o pessoal. Mulher é que gosta de comer quiabo. O negócio é um pouco azedo, né? Maioria, é o que eles falam, que tem alimento para mulher, tem alimento para homem, depende da refeição, etc. E por que da mulher, professor? Às vezes é por causa dos hormônios, né? Tem umas coisas dessas. Por exemplo, quiabo, a mulher gosta. Tem umas coisas assim, coisa amarga, mas azedo, às vezes. E também isso aí, eu acho que influi um pouco o processo de gravidez e outras coisas mais, que eu acho que influi, né? Conforme o período da mulher. Aqui, Neida. Aqui na linha 6, de baixo para cima, na página 2 da patologia, você colocou um ato de confundir forma racional e conteúdo irracional. Podia falar um pouquinho mais? Olha, o ato de confundir a forma racional e o conteúdo irracional, né? Às vezes, a forma, a apresentação que se tem de determinada coisa, ela pode ser muito racional. Isso se vê muito na propaganda. Mas nem sempre o produto que ela está vendendo, aquilo vai contribuir para... que seria algo racional para o que a pessoa deveria usar. Como o professor já comentou ali, a questão do desodorante.
Então, a forma como aquilo está sendo mostrado, até tem uma propaganda muito bonita, que a moça sai, parece o psicossoma, né? Que ela sai de uma parte dela, daqui a pouco ela está lá na frente com outra parte, daqui a pouco lá na frente, tudo pelo desodorante. É, a forma ali que está sendo apresentada, ela está bonita, está racional, mas o conteúdo ali, que seria o desodorante, isso aí eu acho que não é algo racional, né? Sim. Na página 3, ciclologia, o terceiro ciclo. O ciclo admitir, pesquisar, diagnosticar, tratar, curar as patologias. Você podia correlacionar com o tema? Sim. Olha, esse ciclo aí, ele está bastante ligado comigo e com o tema, né? Esse tema nasceu lá num voluntariado do Paratecnológico da Consus. Nós estávamos lá, nós servimos de consim cobaia lá um para o outro, né? E depois ele ficou evidenciado quando eu fui consim cobaia lá do Conscienciograma na página Racionalidade. Primeiro, quando essa questão da pseudo-racionalidade veio à tona, eu tive que primeiro admitir que eu tinha esse traço, tá? Depois que eu admiti, eu fui pesquisar, porque de cara assim, não é que eu entendi o que seria. Aí sim que veio, depois aí que foi que veio o diagnóstico lá no Consim Cobaia, né? Eu procurei tratar dele estudando mesmo o tema, mas esse tratamento aí, cada um busca a sua opção do que seja melhor para tratar, né? E a questão aí de curar as patologias pessoais, que seria aí um trafar, eu vejo como uma patologia, tá? E aqui o resultado disso aí foi, não é que eu esteja aí 100% curado, mas eu acho que uma boa parte aí com o estudo, a pesquisa da pseudo-racionalidade me ajudou bastante. Então eu estou aí no caminho de cura desse trafar. De modo que vamos entender isso tudo, né? E nessa questão sua aí, viu, Otto, é muito importante você observar. Por exemplo, o Arlindo, você não vai esperar que o Arlindo vai fazer charminho para você. Ele não é dengoso. Não é dengoso. Então a gente tem que entender isso. Agora, por exemplo, se a Rose for fazer charminho, a gente já entende. Sim. Você entende? Por quê? Ela pode ser dengosa. Então, isso tudo a gente tem que observar muito. São pequenas nuances do processo. Agora, isso influi no problema da tradução que eu estava querendo. A gente vê como é que fica, quem é o falante, quem é o escritor, quem é o escrevinhador, quem é o interlocutor. Entende? A verbetógrafa, como ajudar uma pessoa que tomou atitude repentina, deixando a própria casa e um momento emocional alterado, mas insiste em argumentos aparentemente racionais para justificar a sua ação? Qual a postura mais assistencial nessa situação? É uma senhora que está perguntando. A questão aí é que muitas vezes mesmo a pessoa, para justificar alguma atitude, por isso que a gente comentou aí de movido pela emoção, ela busca, principalmente no outro, algo que seja, que possa justificar a atitude dela. Então, nesse caso aí, eu diria para chamar a atenção dela sobre ela mesma, tá? Porque nessas justificativas aí dela, muitas vezes ela tá colocando o outro, mesmo ela dizendo, não estou aguentando mais aqui, não sei o quê. Então, procurar ela ver como é que ela está justificando essa atitude dela e, a partir disso, chamar a atenção dela sobre ela mesma. Eu acho que aí é o que eu mais posso dizer a respeito desse assunto. Mas também considerando aí que, se ela não quiser ver, não vai ser você que vai fazer com que ela veja aí que o ato dela não é o mais correto. Porque, às vezes, na cabeça dela pode ser isso aí mesmo. Bom. Oi. Na sua tabela, na página 6, você pode colocar e aprofundar um pouco a questão aqui do item 13, vulnerabilidade e rivalidade diante do assunto que você está respondendo?
A vulnerabilidade, eu vejo aqui na, mais como uma pessoa vulnerável, né? É, ela busca se defender muito, tá? E isso, essa, todo esse conjunto de defesa aí pode mostrar não a fortaleza dela, mas que ela é bastante vulnerável. Já a questão da racionalidade, eu observei mais com a questão da refratariedade cosmoética. A pessoa, através do exemplarismo dela, ela não vai precisar se defender. É, ela já vai ser cosmoeticamente refratária. Quer dizer, o que vim aí, ou, por exemplo, o assédio já não vai pegar nela, porque ela vai procurar assistir em vez de se defender e se tornar vulnerável. Deu para entender assim, Lê? Sim, obrigada. É, professora, aproveitando o ensejo do microfone, aqui em cima, Eliana, eu estou dentro, tá, da questão dos trabalhos da enciclopédia. Como é que é? Eu estou confirmando a... Ah, você está confirmando a listagem? Dos verbetes. Deixa eu ver se você está aqui. Por incrível que pareça, Eliane Schianti, é você? Então está ótimo, ó. Faltam só dois para inteirar 30, tem 29 já. Hein? Fátima, ali. Ah, é? Fátima. Fátima Soares também está aqui. Então, ó, completamos 30. Está certo? Agora, tem 8 que não se manifestaram. Quer dizer que nós temos um ano de verbete aí. Está certo? É, mas eu não estou chamando mais os nomes, não, né? Eu não posso estar chamando a pessoa, né? Vamos deixar de se manifestar aí. Estou esperando para ver o que é que dá. Mas, de qualquer maneira, ó, atingimos 30, tá certo? Agora, aqui, faltam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tem 8 que não. Professor Valdo. São 38. Professor Valdo, aqui no B. É, tem algumas pessoas que estão na lista, mas não sabem que seu nome está na lista. Não, estão ninguém sabe, hoje. Nem vieram aqui. Não estão presentes hoje. Por isso hoje. Que eu não estou falando mais, eu só li isso duas vezes até agora. Mas eles estão, tem alguns presentes, eu podia ler de novo de quem nós estamos. Vamos esperar, tem 8. O Luiz qualquer está coisa. Na lista que não sabe do que se trata. É ele ali, né, mas veja, ele não falou nada. Não estamos sabendo. É? Esposa, você está sabendo que de um caso de lista aí, não? Ah, cê, ele é, como é que chama o nome? Retardatário. Retardatário supremo. O caso todo é o seguinte, a Kátia fez aí uma pesquisa e chegou à conclusão de que se os verbetógrafos de alto calibre, que são vocês, vão fazer um verbete por mês, nós vamos ter verbete durante um ano inteiro aqui no tertuliário. Isso da enciclopédia. Então, isso vai me dar prazo e tempo e oportunidade para fazer o dicionário. Vocês fazem a enciclopédia, eu fico com o dicionário. Então, ela fez uma listagem de 36 pessoas, sabe? Você está no meio dessa listagem. Agora, até agora, houve realmente duas outras que não estavam, então passou para 38. E nós temos 30 pessoas que estão de acordo. Agora, o caso seria o seguinte, é você fazer um verbete por mês, durante o ano inteiro. Você tem que fazer 12 no ano todo. É um verbete por mês? É. Eu não posso me comprometer, não. Eu posso... Mas, tá vendo? Então, tem que esperar. Você fica devendo. Fica mais para frente. Pois é. Não, porque às vezes ele é muito ocupado pela situação, isso aí, às vezes. Depende como é que é. Tem que ir com calma. Agora, grupo karma. Você está entendendo? Vamos com karma. Rose. De qualquer maneira, já conseguimos 30, que é o que você falou. Aqui no A. Aqui é o Alexandre. Eu gostei muito do seu verbete, é um tema que eu também me interesso bastante, assim.
Tá saindo? Não. Tá. Alô? Alô? Tá saindo? Tá. E, Rose, eu queria te perguntar uma coisa que eu não encontrei assim, exatamente o ponto, ver o que você pensa a respeito. Que voz interessante, não? Quem que é aí? Então, é o seguinte, chega a certo ponto assim, da pseudo-racionalidade que parece que a pessoa ela toma a emoção como se fosse uma razão. Assim. Quer dizer, ela sente uma emoção, é o hábito, vamos dizer, de sentir uma certa emoção ou várias emoções, e aquilo para ela é como se fosse uma razão. Assim. Aquilo convence ela de que algo deve ser feito ou não. Não sei se você já chegou a perceber isso, pensar a respeito... Eu já pensei a respeito também, e inclusive quando coloca aqui, ó, a razão refém das paixões, né? Sim. Essas paixões aí estão relacionadas a emoções. É, não necessariamente são emoções negativas, tá? Às vezes pode ser uma alegria muito grande, que acaba influenciando ou influindo Sim. aí na racionalidade da pessoa. Certo. Assim, eu até te sugeriria, no caso, quem sabe um paradoxo, o paradoxo de tomar a razão, de tomar a emoção enquanto razão. É, poderia ser. O paradoxo, eu coloquei apenas um também, para chamar bastante atenção que isso ocorre. É, onde que está a paradoxologia aqui? Sim, eu vi aqui, ali. Ó. O paradoxo de o homem ser um animal racional atuando frequentemente movido pela razão. Pela emoção. Pela emoção, é. Sim. Quem atua aí pela... Só assim essa sugestão, né? Porque Sim. parece que a coisa assim, chega num ponto que não é, vamos dizer assim, só a razão influenciada pela emoção. Parece que a coisa pode chegar a um ponto de se fundir, digamos, ou se misturar razão-emoção. A tal ponto de que a emoção vira uma espécie de razão para a pessoa. Quer dizer, ela sente aquele arrobo emocional e aquilo convence ela de que algo está certo ou de que algo está errado, vamos dizer. É, a gente pode anotar aí depois. É, só uma ideia, né? Uhum. Só para ver se vale a pena. Como? A Grace está comentando aqui que seria a emoção travestida de razão, Alô? Né? Pode ser. Professora Rosa, aqui no ar, em cima. É, na sinonimologia, você não colocou falácia nem o sofismo. Tem algum motivo? Olha, falácia, eu já coloco a racionalidade falaciosa, se não me engano, está na enumerologia. E o sofismo? Eu tinha colocado, eu acho que até acabou sofismo saindo. Sofismo está na binomiologia. Tá em, não, isso, ela está em binomiologia, sim. É, binômio, paralogismo, sofismo. Isso, ela já está. E então, você pode pegar também a ideia do egocentrismo ideológico, como sinonimologia? Eu acho que eu não coloquei aqui, né? Mas eu coloquei a questão do egocentrismo, tá? Eu tenho que ver aqui onde que foi colocado, eu acho que... eu não tenho aonde, mas eu falei a respeito do egocentrismo também. Porque ele entraria como sinônimo, na sinonimologia, entendeu? Agora, porque as falácias já são estudadas, né? pela ciência convencional, existe... Sim. Todo um agrupamento, toda uma classificação conhecida já pelo pessoal da área de direito, que vem classificando. Posso dar pequenos exemplos, como a falácia genética, que consiste em aprovar ou desaprovar algo baseado unicamente na sua origem. Falácia nomotécnica consiste na crença de que uma questão pode ser resolvida simplesmente dando-lhe um novo nome. Quando, na realidade, a questão permanece Sim. em solução. E aí vai. Existem dezenas de classificações de falácias. Falácia da dicotomia. E aí vai. Inversão dos fatos. Inversão de causa e efeito. Pergunta complexa. E são dezenas de aspectos da falácia que já são estudados.
que eu não vi em nenhuma sessão ser colocado nesse aspecto. Sobre falácia? Sobre as falácias, sabe? Tá. Por exemplo, outra, redução ao absurdo. Eu achei que quando eu coloquei a psicologia do senso comum, eu acho que ela já estava abarcando toda essa questão das falácias aí também, tá? Como eu te falei, eu acho que aqui na enumerologia, espera aí, manipuladora, racionalidade, fictícia, não, eu acabei tirando, porque eu tinha a racionalidade falaciosa aqui também, mas eu acabei tirando na enumerologia, tá? Eu vou anotar aí e depois a gente vai ver aí com o pessoal do Perlito, tá? No, falácia da inconsistência. Na sinonimologia, o item 6 tem raciocínio falaz. Na enumerologia? Na sinonimologia. Sinonimologia, item 6, sim. Raciocínio falaz. O raciocínio falaz, não tocando em falácia, não entra nessas questões que eu estou colocando aqui agora. Uhum. Então, tudo aqui é conhecido como falácia. Falácia da probabilidade condicionada. Da validação pessoal. Falácia do espantalho, falácia genética, falácia nomenotécnica, falácia... Isso aí que a gente gostaria que você escrevesse, já que está o pessoal aí tudo, a respeito de falácia. Eu acho que é bastante interessante, você tem muito material a respeito. Eu estou me preparando para o cursinho cobaia. Eu tenho já vendo isso aqui, muita coisa que eu já... vejo como falácia que eu tenho, aquela questão da defesa do ego, etc. Então... Pois é, e justamente esse verbete aqui, ele apareceu muito aí no Recim 2, aí foi num Concinho Cobaia, sabe? E você pode aproveitar aí essa questão aí e também escrever alguma coisa sobre a falácia. E aqui o foco mesmo não é fazer uma enumeração sobre falácia, é chamar atenção para a pseudo-racionalidade. Então, ali, o raciocínio falaz, ele está chamando atenção para isso, para a questão da falácia. No caso aqui, é uma classificação de tudo que é falsidade, tudo que é pseudo-falácia, ou pseudo-racionalidade. Certo. Rose? Bom, aí fica a sugestão da gente. Aqui no B, Thaís. Parabéns aí. Oi, Thaís. Então, assim, ó, eu estava pensando aqui, se você chegou a analisar que perfil de pessoa desenvolve mais ou manifesta a pseudo-racionalidade. Por exemplo, é uma pessoa que investe mais na questão da intelectualidade em detrimento da afetividade, é uma pessoa reprimida, é uma pessoa que teria qual perfil, vamos dizer assim? Não sei se você chegou a ver, né? Olha, Thaís, eu não vi uma pessoa específica, tá? Eu vi que isso aí se manifesta de várias maneiras em vários tipos de personalidade. Cada um manifesta de acordo com o seu percentual aí mais emocional, mais racional, mas há uma manifestação aí da pseudo-racionalidade, porque aqui, inclusive na definologia, eu coloco como suposta racionalidade. Para a pessoa, aquilo realmente parece ser racional. Mas se ela for bem a fundo disso aí, vai ver que não é bem assim. Eu trouxe aqui, inclusive na exemplologia, várias áreas de atuação onde ocorre a pseudo-racionalidade, né? Você pode ver que pegou aí a questão da política, a questão da arte, na própria ciência, na religião. Então, são várias linhas de conhecimento humano e que cada um pode desenvolver ou manifestar essa questão pseudo-racional de acordo com aquilo que ela estiver lá mais envolvida. Eu não vi assim, uma personalidade específica a respeito que tivesse assim, olha, isso aqui você pode classificar como sendo pseudo-racional. E uma outra pergunta é assim, já que a pseudo-racionalidade é uma falsa racionalidade, como que a pessoa que tem isso, ela pode se dar conta, ou em que momento ela se dá conta dessa pseudo-racionalidade? Olha, é um mecanismo de auto-boicote, né? Assim, é um mecanismo de defesa de auto-engano. Para mim, ela ficou bem evidente no Concinho Cobaia. Então é pelo feedback. Foi muito feedback dos outros. De repente, alguma coisa que vem para bater contra essa convicção da pessoa. Certo. Isso aí, para mim, digamos, o meu caso foi no Concinho Cobaia. Tá? Obrigada. Mais uma questão aqui, Rose.
Na página 2, na fatologia, a sétima linha de baixo para cima, no final ali, uhum. A fase de transição do temperamento artístico para o temperamento científico. Ah, isso aí... Você pode comentar um pouco sobre isso? Sim. Explicar um pouquinho a ideia? Eu acho assim que existe, vamos dizer, no meu caso, né, eu trabalhei muito com arte, eu trabalhei uns 20 anos aí com escultura. Com a conscienciologia já é mais uma questão da cientificidade, né, de você pesquisar o ego. E nesse inteirinho de um tipo de temperamento, de um ego para outro, pode ocorrer aí essa questão da pseudo-racionalidade. Você ainda não está nem tanto para um lado, nem tanto para o outro. Você está entrando ali. Então, existem essas justificativas aí para você querer justificar. Enquanto estiver justificando o ego anterior ou o temperamento anterior, você ainda não chegou na condição da racionalidade. Eu acho que isso aí é o que mostra aí bem nessa fase de transição. Nessa fase de transição, ainda há uma justificativa do ego ou do temperamento anterior. Tá, obrigado. Porque quem está tranquilo, está livre, não precisa ficar lá dando as justificativas do que ela já passou. Rose, queria, na página 3, na trinomiologia, na terceira linha, o trinômio, emoção, conflito, embotamento da racionalidade. Quando você falou agora, né, que você descobriu que existia essa pararracionalidade, pseudo-racionalidade, desculpa, nos eventos que você participou, tudo, né? Você poderia dizer que foi a partir de algum conflito, assim, usando esse trinômio aqui, daria para entender? Pode, sim. Até saber o que eu vi, preconceito. Tá? O conflito surgiu mais do que eu descobri que eu tinha certo preconceito mesmo com a arte. E olha, pensa o seguinte, alguém que trabalhou 20 anos com arte e ter preconceito, isso aí eu acho que é um conflito aí que tá ocorrendo, é um paradoxo. Alguma coisa relacionada à vergonha, alguma coisa assim? Isso aqui não é daqui do tempo da conscienciologia, não. Não, isso já é daquele tempo de lá, do meu início lá, quando Entendi. Eu dava aula lá na Casa da Cultura. Não, é que eu via muitas coisas no artista que eu não queria para mim, mas em vez de eu buscar outro, eu queria rechaçar aquilo. Olha, Entendi. Isso aí não é para mim. Mas não é não para mim assim, entende? É tendo um certo preconceito mesmo com a arte. Para mim, esse Consim Cobaia, ele foi muito importante para mim registrar esse preconceito, inclusive dar uma boa guinada aí na coisa, com o trabalho aí que a gente está fazendo aí com o CAEC, para ver como a arte pode ser aplicada em benefício da ciência, né? Quando você tem um traço da personalidade, ou tem um traço aí desenvolvido, você pode aplicá-lo de uma forma muito sadia, muito positiva em prol de você mesmo e também de muita gente. Tá certo. Tá? Gente, eu quero dizer que a Lilian também topou a parada de fazer um verbete por mês. Então, nós temos 31. E com ela, que não tinha aqui, ó, que não estava na listagem, nós temos 39, 31. Tá certo? Nós estamos de parabéns. Hoje eu vou comer uma manga madura em homenagem a vocês. Tá certo? Isso é minha... Cada um faz o que pode, né? Eu vou comemorar. Você falou bastante de Consim Cobaia. Sim. E lá na Consis, eu sempre, no fundamento, a gente tem uma aula sobre mecanismos de defesa do ego. Sim. E eu, toda vez, é pesquisa pessoal minha, mas toda vez eu pergunto. A pessoa ela faz o teste e tira o diagnóstico dela. Né? E normalmente eu pergunto, quantos aqui, de todos os mecanismos, né, normalmente o que mais sai é de racionalização, aqui na CCCI, pelo menos. Tudo bem, minha maior pesquisa é aqui mesmo. Né? Mas você concorda que isso predomina em matéria de mecanismo de defesa do ego para a gente? Porque é gente que pensa, gente inteligente, tal, mas também para escapar, às vezes, também fica justamente racionalizando. Né? Por isso que a gente comentou do Consim Cobaia, porque você pode ver a pessoa que está lá na frente, o quanto ela pega já de todo o conhecimento, todo o cabedal de conhecimento que tem da conscienciologia, e usa para camuflar os trafares dela, né? Isso aí fica bem visível
Isso aí foi também o que aconteceu comigo. E nessa aula aí, inclusive, eu coloco ali o eu cego, o eu aberto, tudo, porque eu lembro dessa aula do Fundamentos, a janela de Johari, justamente. E a questão dos mecanismos de defesa. E até o que o Alexandre falou, tem uma coisa interessante, que eu concordo bastante com ele, que na técnica do Consim Cobai, às vezes a gente consegue fazer a pessoa pensar de uma forma diferente, que a forma de raciocinar dela, que às vezes está distorcida, começa a ser uma verdade para ela, uma verdade, e ela, aquilo é a verdade, é a lógica, é aquela, uma lógica emocional que vira uma lógica, como se fosse uma lógica mesmo, né, racional. Então, isso acontece muito, e eu acho que com Consim Cobai, você concorda comigo, é uma forma da gente fazer a pessoa começar a questionar a lógica dela, quando a lógica está muito emocional. Por quê? Ela começa a ouvir muito de feedback. Fora uma forma diferente de pensar, uma lógica diferente, vamos dizer assim, se é que isso existe, né? Mas uma forma, uma lógica diferente, e de fora, e faz ela falar assim, ela tentar pensar por outro caminho. Começar a tentar, aí talvez começa a desfazer, a diluir essa lógica mais emocional, né? Justamente. É, isso aí fica bem, bem claro aí no Consim Cobai. E também foi o que aconteceu comigo, até lá no Paratecnológico, lá no voluntariado, né? Porque você estava o tempo todo ali sendo Consim Cobai, e o pessoal começa a te dar uns feedback que você... Também, às vezes, é que a pessoa nem havia pensado naquilo, ela nunca pensou daquela maneira, né? E daqui a pouco alguém traz a ideia. Não que ela vai aceitar de cara, mas ela vai pensar a respeito. Daqui a pouco outro te traz outra. E você vai ver que é uma confluência. Então aí eu acho que são fatos e ela não vai ter como sair, né? Ela fica cercada pelos fatos. E aí ela vai começar a olhar para dentro dela mesma e ver que aquilo tem lógica, tem procedência. Se a pessoa sair pelo menos com uma dúvida dentro da lógica dela, para mim, eu já estou satisfeito com a técnica, já valeu. Simplesmente duvidar um pouco da forma que ela pensa, só para comprovar se é certa ou se não, ou se não é. Aí depende dela, né? É por isso que eu tinha colocado, eu acho que foi num aqui que eu coloquei ainda, que era o ciclo admitir, pesquisar, diagnosticar, tratar, né? Porque se ela já tem aquela dúvida, depois ela admite que algo não está bem, aí... A partir disso que ela vai diagnosticar nela o que é, onde que está acontecendo, aí vai procurar tratar, seja com autoconsciencioterapia, ou consciencioterapia, ou algum mecanismo que ela tem aí, e pesquisar mais fundo, né, essa questão da racionalidade, como é que eu estou, como é o meu nível de raciocínio, as ideias que eu estou tendo, há uma lógica por detrás disso, se é uma lógica pessoal só em função de alguma emoção ou não. Por isso que eu sempre digo assim, que o Consim Cobai, ele não é só a pessoa que está lá na frente. Por quê? Se tem a pessoa passando pela técnica do Consim Cobai e tiver ali, vamos supor, 10 pessoas, tem várias coisas que a pessoa, que o Consim Cobai pode falar, que alguma hora alguma coisa está errada, está truncada, tem alguma distorção, e muitas vezes 9 pessoas não pegam, mas uma pega, aí faz todo sentido, mas você vê que... Você acaba... O Consim Cobai é uma técnica de empréstimo do cérebro dos outros, né? Porque você vai na sua linha de raciocínio e alguém pega incoerência. Alguém de fora pega incoerência e fala, opa, peraí, isso que você falou não tá batendo com aquele outro fato. O que me chama a atenção, João, é que aquilo tem uma repercussão dentro da pessoa. Não é aquilo que 10 falaram, mas teve lá um ponto, aquilo repercute na pessoa. É isso aí que eu, pelo menos foi o que aconteceu comigo, eu já vi com outras pessoas lá também. Então, essa repercussão, esse incômodo ali que deu, né? Aquela coisa lá que foi, sabe assim, botou a roupa, mas não assentou bem. É ali que é o ponto de trabalhar, de ir um pouco mais a fundo. Porque quando o pessoal lá comentou aí que cada um saiu lá com uma tarefa de casa, com verbete, né? Olha, eu relutei com esse aqui, tá? Não é que eu aceitei assim, tudo bonitinho. Eu relutei um pouco, depois eu fui pesquisar bastante, eu encontrei muito disso aí em mim, encontrei na questão artística mesmo, né, na parte emocional. E, para mim, assim, ele está sendo bastante terapêutico. Bastante mesmo. Professor e Rosa também, a impercepciologia no verbete aqui do dicionário não seria, de certa forma, uma terapêutica?
Sim. Para a pseudo-racionalidade também, pelo que deu para ver aqui. É o que eu falei, que tem alguma relação. O professor comentou a questão da etiologia aqui, né? E também a taxologia, né, professor? É. Porque dá para ver bem claro aqui pela etiologia, que discrimina claramente a fissura, né? Sim. E na complementação vem a prescrição, vamos dizer assim, né? Como se fosse uma prescrição de análise, de visão de conjunto. É, hoje o verbete, tanto do dicionário, ele está bem complementar aí quanto... Você sabe que isso é aleatório, nós não escolhemos isso, que fica aquela listagem com o AMI, e ele vai colocando de acordo com a listagem, não tem nada marcado. É, por exemplo, ali quando o senhor comenta na etiologia o ansiosismo, né, impulsividade, precipitação, você pode achar lá na taxologia a omni-análise ou a omni-beneficiação como terapêutica para isso. Né? Então, só para entender se é isso mesmo, a ideia. Né? Então, muitas vezes você tem a mini-fissura não percebida que gera lá o trafar, o iceberg, né, comentado na premissa. Você prestou atenção que a taxologia é tudo feito em omni. Sim, isso me chamou a atenção. É para chatear, né? A pessoa tem uma visão de conjunto maior. E algumas destas taxologias podem ser mais enfáticas ou mais, vamos dizer assim, necessárias de acordo com a fissura apresentada pela pessoa, é isso? É. E aqui a gente fala, tem omnicatarse. É. Que a vida é uma omnicatarse o tempo todo, senão ela não tem valor. Né? Todo lado, o tempo todo, você está fazendo renovação. É a ressexologia permanente. E aqui está na base da omnicatarse, omnicatalisologia. Quer dizer, abarca tudo que tem matéria de reciclagem na vida da pessoa. É, de certa forma, essas sete visões são sete visões bem amplas, né? Para toda. Para fazer a pessoa pensar, né? Bom. Professor, tem um sério problema com intrusões pensênicas, mais especificamente, quando quero expor opiniões com teor lógico. Sempre quero provar que sou o rei da verdade. Faço uso de falácias lógicas que aparecem na minha mente por meio de um assédio que me faz ter dificuldade de instalar o EV nesses momentos. Por que tenho a impressão que perco o domínio das minhas energias nesse momento? É porque, com o seu processo de desequilíbrio, né, tudo vai por água abaixo, que entra e o domínio da energia. Fala alguma coisa aí, esse hoje, aí, que é a sua área. Esse aí é um exemplo bem do que o pessoal perguntou, do efeito halo da pseudo-racionalidade sobre o holossoma. Então, houve a intrusão aí, pensênica, né, que é a questão do mental soma, e ele aí é um exemplo desse efeito halo aí. Olha, ele até que escreveu bem aqui, sem muito erro. Só faltou um acento numa palavra. Lógicas, faltou um acento numa. Ele tem lógico com acento, a outra ficou sem. Isso deve ter vindo assim. Acho que não foi a turma aí que fez isso. Geralmente vem assim. Mas já vem assim. Então é bom, veja, dar uma olhada para a lógica. Ele dá alteração. Eu preciso de ver a lógica dele, que está faltando um acento na lógica. Bom, professor, queria também confirmar meu nome na lista, parece que eu estou... Tu topas? Tu topas a parada, ô cachorro? Que bom. Está vendo mais um. Realmente o nome dele está aqui na situação. Você não estava aí, Tiago, eu vi no dia. Está aqui, ó, Tiago André, vamos riscar. Então, faltam sete só, não viram. Agora, ao todo, então, são 32. Agora, o problema é que eu vou pegar essa lista, vou dar para a Dulce, ela arranja todos os policiais que vão tomar conta, junto com os fiscais que vão dirigir, para a gente ver como é que fica, não é isso? Professor. Muito bom, hein? Alô. Eu acho que é um êxito aí esse processo. Deu certo. Alô, 32 pessoas. Alô? Acho que não está funcionando? Está saindo? Professor, ali na página 84 do seu verbete lá, número 5, parvoíce, tem um acento lá, né? Bradipsiquismo. Lá em conclusão, etiologia, número 5.
aonde que é mesmo? É no seu verbete. É bradipsiquismo e agora que eu estou podendo estar mexendo com os papéis. Parvoíce. Onde é que é? No número 5, lá em conclusão, número 5 está escrito bradipsiquismo, dois pontos, torpor, parvoíce. Acho que faltou um acento lá, né? Número 5. Eu ainda não sei onde é que é. Na página 84, no dicionário, o item 5 é etiologia. Etiologia, bradipsiquismo, torpor e parvoíce. O que você quer? Quer que ponha um acento em parvoíce? É? Tem esse acento mesmo atualmente? No ao que me consta, tem. Pelo seguinte, eu já escrevi uma listagem dessas ICs, a maioria não tem acento nenhum. Você acha que é bom pôr isso? Não sei. Pois é. O AIS eletrônico está com um acento mais... Não, mas tudo bem, se você já viu. Não, o meu não é nova, não. O meu é antiga. Agora, eu sou favorável a acento, estou falando para o homem colocar na lógica. De repente, se eu tivesse passado... Vamos colocar para a gente ver. Mas agora, por exemplo, na enciclopédia, sabe examinar também. Evaldo, também na outra página, Evaldo, do seu verbete, lá em adendo, na comunicologia, na quarta linha. Tem um E a mais. Né? Tem um E a mais. Eu já tirei. Tem mais coisa. Tem carências que tem um R a mais. Manifestações, está faltando um tio. Entende? Tudo eu deixei de propósito, agora o João Paulo viu. Então eu não posso falar nada, fiquei calado. Agora, Rose, lá no seu, em estrangeirismologia, eu sugeriria, o primeiro lá você põe a racionalidade suadizã. Uhum. Eu acho que o suadizã vem antes de racionalidade, a suadizã é a racionalidade. O suadizã é racional? A suadizã é racionalidade. Só inverter a posição ali, botar ela antes. Antes da racionalidade em vez de depois. Uhum. Geralmente é assim que o pessoal escreve. Tá. Obrigada, Toto. E mais uma coisa. Na página 4, sindromologia, na última linha, e Robin Hood, não Robin Wood. Haga. Em sindromologia, né? É sobre a síndrome de... Sim, na última linha. Sim, denotamos. Robin Hood. Isso. A síndrome de Robin Hood denotando pseudo-racionalidade quanto ato de ser assistencial. É, mas sim, Robin Hood, não é Wood. Nós já marcamos para mudar. É com H. Sim, sim. Obrigada. Professor, esse verbete está trazendo assim quatro homens novos. O homo sapiens pseudo-racionalis, o pseudo-lógicos, o pseudo-científicos e o pseudo-autênticos. Mas isso não tem nenhuma novidade. Não, ele não tem nos outros verbetes. Ah, tem. Não, mas, bom, pelo eu menos... Tem a listagem, isso aí. O pessoal aí fez aí. Eu gostaria de agradecer aí, nisso aí, que foi a revisão aí do professor Jaime e que ele está ajudando aí com a hominologia aí dos verbetes. Bom, mas então, esse aí já tinha. Segundo o pessoal da revisão, não tinha, sabe? Que não tem a listagem dele, deve estar por aqui. Então, se tinha ou não tinha, mesmo assim, eu agradeço ao professor. Porque quando tem a coisa muito nova, eu sempre vejo. Tem uns que eu risco. Uhum. Vocês também, de vez em quando. O professor aí também se propôs aí, se alguém precisar alguma coisa da hominologia aí, né, o verbetógrafo, aí ele está disposto aí a ajudar a gente aí com ele. Vai ser bom. Com a parte do latim. Quem mais que vai usar? Vocês ainda têm 4 minutos. O Eucágio vai falar. Escuta. Oi. Você comentou... Eu queria que explicasse o que significa aí o homo medius certus, homo sapiens. Ah, a hominologia, já que eu falei, né? Isso. Então, vamos lá. É aquela pessoa que ela não está totalmente certa, nem totalmente errada. Então, ele está meio certo.
E seria, ele teria bastante relação aí com a questão da, da pseudo-racionalidade, né? Escuta, tem um verbete que chama meio certo. Tem um verbete, isso, meio certo. E na projetabilidade, na argumentologia, já está consagrado o uso do homo sapiens trancatus também. Trancatus. Olha, essa hominologia que tem aqui, eu procurei na enciclopédia. Eu digo, só esses quatro ali que foram comentados que eu não tinha achado. E daí eu conversei com o professor Jaime, mas os outros aqui eu já encontrei na bibliografia da Conscienciologia. Certo. Não tinha visto ainda. Eu acho que Projeciologia já traz, né? O Homo sapiens trancatus, se não me engano. É. Show. Sim. Sim, é. É, a diferença foi o alto. É. Escuta, então eu espero também de você, oportunamente, os 12 verbetes, um por mês, que não tá, né? Ninguém falou o nome dela, tá certo? Agora, todo mundo que sentar ali, agora eu vou falar todo dia. Aí ninguém pode reclamar, são só 12, não é isso? Mas olha, muito bom o seu trabalho, vamos em frente, tá? Muito obrigado. Os nossos comerciais, por favor. Obrigado. Hoje tivemos 80 assinaturas no livro de presença, 20 perguntas presenciais, 10 perguntas online e 21 votos presenciais. De que? João Paulo. Não, você gás ali, Baia, e do Marconi sobre o curso do EV. Boa tarde. E para quem quiser fazer um teste quanto à sua pseudo-racionalidade ou racionalidade, amanhã vamos ter o curso com o Sincobai do Conscienciograma, que foi falado bastante. Amanhã, no dia 1º de maio, vai ser o curso de maio. Então, o curso ele começa às 15h, são 10 vagas apenas, com 3 campos de Consincobaia. Nesse curso, a gente usa a técnica do Consincobaia, fazendo justamente uma comparação, um cotejo, uma crítica sobre a pessoa quanto às respostas do Conscienciograma que a pessoa dá. Quem nunca respondeu o Conscienciograma, não tem problema. A gente já faz anteriormente uma explicação e a pessoa tem tempo de responder, escolher e responder uma página, 20 perguntas de Conscienciograma. Então, com isso, ela já vai escolher um tema que seja pertinente a ela, que ela queira pesquisar, queira se aprofundar, e a gente ajuda com a racionalidade dela, a gente ajuda com a nossa racionalidade para fazer justamente as críticas dentro do que ela pensa, dentro do que ela responde ali, da fatologia, dos fatos que ela traz e para fatos com relação àquela folha do Conscienciograma. Então, relembrando, vai ser amanhã o curso, começa a partir das 15h, o valor é de R$ 80, vai de 15h às 20h30, mas pessoas com acima de 60 anos têm 50% de desconto também. As inscrições são aqui no CEEC e as informações comigo, qualquer voluntário da Consus. Obrigado. Boa tarde, pessoal. Estou aqui para avisar que amanhã, a partir das 8h30, lá na sala da CIP, para quem está querendo melhorar o seu conhecimento, ou melhorar o seu desempenho no estado vibracional, haverá o curso com o professor Mário Oliveira e Jarbas Paranho. Maiores informações, vocês podem ligar para 1402, ou 2102-1421, na CIP, e procurar falar com Mércia, certo? O curso começa às 8h30 e vai até às 17h. Obrigado. O verbete eleito para amanhã é o apreço pela autolucidez, a especialidade autolucidologia da autora professora Adriana Lopes. Obrigado pela sua presença e até amanhã.